School of Dragons é o nome de um dos maiores jogos desse universo, pelo menos quando se trata de como treinar o seu dragão. Ele marcou uma geração inteira com seu estilo de jogo multiplayer voltado a essa franquia. Porém, de uma hora para outra, chegou um aviso informando o desligamento dos servidores, ou seja, o fim definitivo do jogo. Essa mensagem foi vista pelos jogadores bem na tela inicial, bem no momento em que se entra no jogo. Depois disso, eu recebi muitas mensagens pedindo para falar sobre essa polêmica, afinal ninguém estava esperando por isso. Então, no vídeo de hoje, eu vou tentar explicar para vocês o que realmente está acontecendo com esse jogo. E espero que gostem. E agora vamos começar! Antes de falar sobre o fechamento dos servidores, vamos lembrar um pouco do quão importante o jogo foi e todo o peso que ele teve no universo dos dragões. Bom, School of Dragons foi lançado em 2014 e continua sendo jogado até os dias de hoje, onde durante esses 9 anos ele foi responsável por muita coisa. Por exemplo, juntar os fãs da comunidade, incluir novas espécies e principalmente fazer com que as pessoas tivessem acesso a diversos modos de jogo. Resumindo, School of Dragons certamente teve uma importância muito grande nessa franquia. Aliás, quem acompanha o canal sabe que eu sempre fiz vídeos de espécies que surgiram nesse jogo. Um exemplo deles é o Chimeragon, o Esmaga-Rocha e diversos outros que tiveram origem no School of Dragons. Inclusive, a maioria até passou a fazer parte do Ascensão de Berk e até mesmo do Revolta de Titã, jogos que também fazem parte da franquia. No mais, eu acredito que o School of Dragons cumpriu o que prometi e trouxe a felicidade para muitas pessoas que passaram muito tempo jogando e se aprofundaram ainda mais nesse universo. Eu, por exemplo, não jogo mais, porém sempre fiz vídeos que citavam o nome do jogo. Além de que eu nunca tive nenhum vínculo com a desenvolvedora, mas sempre que precisava eu citava o School of Dragons, pois, como todos sabem, a maioria dos dragões estão presentes nele. Inclusive, eu não posso deixar de falar sobre os híbridos. Quem acompanha o canal sabe, ele foi o primeiro, junto com o Revolta de Titã, a trazer as espécies híbridas nesse universo. Não é à toa que hoje em dia temos diversos híbridos poderosos que surgiram ao longo do jogo, revelando que o School of Dragons de fato se tornou uma peça fundamental para toda a comunidade. Embora tenha se passado muitos anos, esse game sempre foi muito bem avaliado e qualquer um podia jogar, apesar que a maioria das coisas dentro dele são pagas e isso é algo meio ruim, mesmo que literalmente todos acabavam comprando diamantes e itens para evoluir no jogo. Portanto, há alguns dias surgiu um aviso na própria tela inicial dizendo que os servidores vão fechar, o suporte não vai mais atender e não terão mais atualizações. Resumindo, é uma forma um pouco rude de dizer que o jogo infelizmente vai acabar. O mais impressionante é que no aviso tá dizendo efeito imediato, em que o jogo só vai continuar disponível até o dia 30 desse mês. Depois disso, o progresso dos jogadores e os itens do jogo serão totalmente excluídos e os dados de todo mundo não vai ficar disponível. Ou seja, os jogadores não vão conseguir mais entrar de jeito nenhum. Depois desse alvoroço, eu recebi muitas perguntas, como eu falei, principalmente de quem joga, dizendo se era uma notícia verdadeira e por que o jogo ia acabar. Bom, eu fui atrás de tudo e vou responder agora para vocês. Infelizmente, é uma notícia verdadeira e foi vinculada no site oficial, além de que no Instagram deles também foi divulgado esse aviso. Com isso, temos algumas teorias em relação ao fechamento dos servidores, como falta de dinheiro e redução da equipe que trabalha em cima do jogo. Bom, como não confirmaram nada, pelo que me parece, a Jumpstart, que para quem não sabe é a criadora do jogo, simplesmente decidiu acabar com o School of Dragons, pelo motivo de que está sendo inviável para eles manter um servidor tão caro com tão pouco acesso. Afinal, o hype do jogo foi do seu lançamento até 2020 e com o tempo as pessoas foram parando de acessar. E isso de acordo com a explicação da empresa Jumpstarts. Embora não faça nenhum sentido, a explicação deles é que o jogo não tá mais rendendo tanto e eles reduziram a equipe, porém mesmo assim tá sendo prejudicial à empresa, onde eles estão gastando muito e não estão conseguindo lucrar em cima disso. Mas o grande problema certamente foi a revolta dos fãs, coisa que tava na cara e eu concordo com todos que estão reclamando nesse exato momento. Aliás, como foi falado, todos os dados, itens e progresso dentro do jogo simplesmente vão sumir. E é sobre isso que eu vou falar agora.
O problema principal disso tudo, obviamente, é que muitas pessoas gastaram dinheiro, né, para ter coisas mais avançadas. Até então normal, isso ocorre na maioria dos jogos atualmente. Portanto, além do dinheiro perdido, as pessoas também vão ter perdido seu tempo. Para se ter noção, eu vi pessoas dizendo que jogam desde o lançamento e simplesmente não acreditam que tudo vai acabar. Eu também ficaria frustrado se um jogo que eu tanto me dediquei acabasse assim do nada. E o pior de tudo isso, sabe o que é? Não vai ter nenhum reembolso, muito menos alguma explicação. Então é isso que você tá pensando, 8 anos de jogo que vão durar até o dia 30 desse mês. Claramente o fim de uma era que marcou a franquia e a vida de muitas pessoas em relação à comunidade. O mais interessante é que na mensagem que eles fizeram, bem no final tá escrito para as pessoas migrarem para outros jogos desse universo, meio que expulsando as pessoas do site. Ou talvez do próprio jogo, caso o jogador tenha visto essa mensagem na tela inicial. Bom, a princípio é isso, tudo que eu pesquisei e descobri eu trouxe aqui para vocês, certamente com um toque mais informativo e com um pouco da minha opinião, pois eu também entendo a revolta da comunidade, também não achei muito legal essa decisão da empresa, mas se o problema deles realmente for a falta de dinheiro, não tem o que fazer. A salvação é se em último caso alguma outra empresa comprar os direitos do jogo e tentar dar continuidade, assim eu garanto que tudo vai voltar ao normal, senão a era do School of Dragons realmente chegou ao fim. E você, o que acha disso tudo? Coloca aí nos comentários a sua opinião sobre o fechamento dos servidores. E escreve também se você era uma das pessoas que jogava e qual a sua história dentro do jogo. Muito obrigado por assistir até aqui. Acho que todos conseguiram entender a grande verdade por trás do fechamento do School of Dragons. Se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Assim você não perde nenhuma novidade. Para quem quiser, meu Instagram vai estar passando aí na tela agora e quem puder depois, confere também o meu perfil lá no TikTok. Na descrição eu vou deixar o link do Seja Membro, juntamente com meu servidor lá no Discord. Eu desejo a todos uma ótima semana, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!